Porquê que as cegonhas fazem ninhos em chaminés? As cegonhas, tal como a maioria dos pássaros, gostam de fazer os seus ninhos em lugares altos, onde possam ter os seus ovos a salvo dos predadores. Mas como são aves muito grandes, não se torna fácil encontrar bons lugares, pois não cabem em troncos de árvores como os passaritos, nem vivem em zonas com rochas como as gaivotas. No entanto, a cegonha consegue viver pacificamente com o homem e por isso sempre gostou de fazer os ninhos nas torres das igrejas, nos postes de eletricidade e nas chaminés das fábricas. Algumas chaminés ainda têm a vantagem de produzir calor das fábricas, que torna o ninho mais confortável. Desde que elas não se importem de ficar com as penas a cheirar a fumo, claro.